vamos. Ô, moço! Ô, moço! Pega a bola aqui, não adianta driblar. Nós estamos com um homem a menos já. Valeu, rapaziada! Tá amontoado, volta! Volta lá, Robertinho, vai, ajuda lá, pô! Ô, Boiú! Tá bom, tá bom! Ô, Negão, tá bom, Negão? Já virou fazer gol a turma, né? É.